você tem uma criança querendo brincar com uma pessoa adulta, entre aspas, tá? Chega a um certo ponto, a bateria do adulto acaba. E a bateria da criança demora muito mais tempo para se acabar. Então, esse adulto, ele tem que entrar com uma introdução de limites. Eu não aguento mais. Se você passar desse ponto, eu vou entrar em modo agressão. Se nesse momento de introdução de limites você entra com alguma interferência, tira a sua cachorra, não deixa a cachorra da sua irmã introduzir esse limite, você está falando para ela: quando você voltar, você vai poder fazer tudo isso de novo. E esse é um processo, sim, de socialização que acontece entre mãe e filhote, entre irmãos. Quando a mãe tá com leite, tá secando as mamas, ela rosna e morde. Então, ó, não quero mais que você mame, porque tá secando, eu não quero mais. Processo de introdução de limites. Quando o cachorro tá saco cheio, ele rosna e morde. Processo de introdução de limites. Se o outro cachorro passa do ponto, o cachorro tende assim, sabe aquele negócio que provavelmente é o que acontece aí na sua casa.